Bom, o motociclista José Aldair dos Santos, de 41 anos, que não resistiu aos ferimentos do acidente com uma carreta e morreu ontem no HGE, no Trapiche, foi velado na casa da família em Coqueiro Seco. Lamentável isso, viu? A vítima se feriu na segunda-feira durante um grave acidente na Avenida Durval de Góes Monteiro, no Tabuleiro do Martins. Neto Mota vai trazer para a gente todos os detalhes e você acompanha a partir de agora. O corpo de José Aldair dos Santos, de 41 anos, chegou por volta das 8 horas da noite na casa do pai dele, onde aconteceu o velório, no município de Coqueiro Seco. Do lado de fora, familiares e amigos do encanador, que estavam com ele momentos antes do acidente, aguardavam desde as 9 horas da manhã pela chegada da vítima. Uma dor muito grande para todos, né? Nesse momento. Era um rapaz trabalhador, nunca teve problema com ninguém aqui, eu moro aqui há 4 anos. Trabalho com o mesmo, há esses 4 anos, e não tenho o que falar dele, não tenho. Ele sempre agia de maneira prudente, inclusive até na motocicleta dele mesmo, né? Não, sempre calmo, andava normal aqui. Fatalidade, né? A morte só que é uma desculpa, né? Onde era que o senhor estava quando o senhor soube da morte dele? Eu estava em casa. Estava na minha residência, é. Estava na residência e vi no um colega nosso de trabalho, que é peredeiro, passou informação que ele tinha sofrido um acidente em Maceió. Como era o dia a dia do trabalho de vocês? O que é que vocês faziam? Que horas chegavam? Vocês estavam sempre juntos? Como sempre é que junto, sempre junto. Ele chegava, ficava na porta da prefeitura, aguardando serviço, né? Ordem de serviço. E sempre ficava aqui, por aqui, com o pessoal. E pedia que Deus conforte a família neste momento, né? Só Deus para confortar todos, né? E que os anjos do Senhor acampem a esposa dele lá no hospital, né? Tá precisando de oração, né? Aldair partiu, né? Que Deus o tenha no bom lugar, né? Mas agora quem tá precisando de apoio é a família, né? A família precisa de apoio, precisa de conforto, né? José Aldair, que tinha 41 anos, saiu de Coqueiro Seco em uma moto, junto com a esposa, na tarde da última segunda-feira. Eles teriam saído da região metropolitana para fazerem uma entrega em Maceió. Mas ao retornarem da capital, Aldair teria perdido o controle da moto e os dois acabaram atropelados por uma carreta. No velório, além do luto, muito sentimento de revolta por causa da demora da chegada do corpo. Segundo alguns parentes, a vítima teria falecido às 7 horas da manhã da terça-feira no Hospital Geral do Estado. Ao meio-dia, o corpo teria sido encaminhado ao Instituto Médico Legal, que só teria voltado com os atendimentos pós-horário de almoço às 2 horas da tarde. Ainda segundo os familiares, o atendimento do IML só aconteceu por volta das 4h30. Mais de 12 horas depois da comunicação do óbito pelo hospital, o corpo chegou para ser velado. Bastante abalado, o sobrinho de Aldair falou sobre o luto da família. Primeiramente, a informação chegou por conta de amigos que foram até a residência informar. E em seguida, meus pais foram ao hospital lá saber de alguma notícia e ficou no aguardo. Vocês sabiam para onde o casal havia ido, para onde os seus tios haviam ido? A informação que ele disse foi que ele fazia doação de um cachorro na cidade de Maceió. Porque a sua tia é bem engajada na causa animal, não é isso? A esposa dele, sim. E aí vocês acabaram, que ficaram sabendo por amigos, e onde cada parente estava? Porque vocês moram aqui em Coqueiro Seco em casas diferentes, não é isso? Isso. Cada um estava em sua casa. Meus pais estavam em casa, minha avó estava por... não sei como, minha avó também estava lá. E em seguida meus pais foram ao encontro do meu tio lá no hospital. Ele nasceu e se criou aqui, tem amizade com todo mundo, uma pessoa que todo mundo gosta. José Aldair deixa 2 filhos, um de 14 e outro de 9 anos. A esposa de Aldair, Ivone da Silva Rocha, de 48 anos, sofreu várias fraturas durante o acidente e foi encaminhada aqui para o Hospital Geral do Estado. Aqui no HGE, ela passou por cirurgias e segue agora internada na unidade pós-cirúrgica. O estado de saúde dela é considerado estável.